Eu sou o Kai, líder da equipe Stax. Como guerreiros Kairu, nós percorremos ao redor do mundo em busca da energia vital do universo. Somente nós podemos salvar o planeta Terra das forças do mal de Lokar. Cada Kairu que achamos nos dá mais força X, o que nos dá ataques poderosos e habilidades de nos transformarmos em monstros incríveis. Aquele que conseguir dominar o Kairu poderá se tornar um poderoso Redakai. O meu nome é Kai e eu sou um guerreiro Kairu. A minha busca é dominar o Kairu. Redakai, domine o Kairu. É, rapaz, é como achar uma agulha num palheiro. E num palheiro muito quente e úmido, não acha? Já pelo lado bom, Boom. Os nossos poros estarão limpos quando terminarmos. Foi uma dica que a princesa Diara me deu. Ai, não posso dizer que tenho inveja. Além disso, eu não tenho que... Eu vou relaxar na minha nave refrigerada. Boa tarde, guerreiros. E aí, Mestre B, o que tá havendo? Eu vim para lhes desejar sorte na sua próxima busca. E lembrá-los que a antiga floresta tropical pode ser muito imprevisível. Não se preocupe, Mestre Baldai. Vamos tomar cuidado. Excelente. Que o poder de Kairu os guie. A relíquia que estamos procurando está perto, pessoal. Pelo menos eu achava que estava. O sinal desapareceu. Ótimo, a equipe Stax chegou para estragar a nossa festa, Kairu. Vamos nos esconder antes que nos vejam. Vocês estão sentindo? Eu tô sentindo a energia, Kairu. Ela tá por toda parte. Você está bem, Maya? Eu tô bem, mas eu acho que eu não vou poder ajudar muito a achar o Kairu. Sem problemas, a equipe Stax adora um bom desafio. Pois é, então, eu amo a floresta, essas coisas todas e tal, mas pra que tanta árvore? Tem que ser assim, Boom. Uau! Eu acho que foi isso que o Mestre B quis dizer sobre a floresta ser imprevisível. Nossa, agora isso é algo que não se vê todo dia. É um tipo de abismo natural. E eu sinto traços de energia Kairu vindo de dentro dele. Cuidado, Kai. Não cai não, viu, filho? Cuidado é o meu sobrenome. Caramba, olha só isso. É, essa parada aí é meio pré-histórica, né? Acho que a gente não vai se deparar com ele tão cedo. Mas eles vão encontrar com uma coisa muito pior. Isso é que é vida. Isso não é bom. Sou eu ou está mais quente do que o normal? Bem, se é para suar, é melhor que eu tenha companhia. Equipe Berico, o que vocês querem? Hora de acabar de vez com esses humanos! Tenta a sorte, Xylos, mas você pode acabar sendo a vítima ao invés do agressor. Pode vir! Desafio, Kairu! Desafio, aceito! Lacaios de magma! Magma!
Cyber Sanguessuga! Spyco! Soco sombrio! G-Master! Golpe estelar! Bruiser! Óleo bruto! De Cyber Sanguessuga! Hiper Furacão! Boa, Maia! E agora é minha vez! Lacaio de magma! Vamos ver como o seu ataque mental se sai com o meu ataque veloz! Olha o bruto! Você chama isso de veloz? Golpe estelar! Você ainda pretende nos dar uma surra, Xylos? Eu pensei que nunca perguntaria. Rhino! Pode deixar! Soco sombrio! Disse que daríamos uma surra na equipe Starks. Cuidado! Pedras de gelo? Mandou bem, grandão. Eu adoro meu ataque de raio congelante, você não? Parece que os Beracors já foram embora. Embora eu seja fã da confiança excessiva, com certeza não é um bom jeito de se ganhar uma batalha. Anda, vamos dar um jeito de achar aquela relíquia. Fiquem atentos, a relíquia pode estar em qualquer lugar. Beracor! Ei, me solta! Peraí, você não é um Beracor. Eu sou o professor Nox, sou um arqueólogo. Eu estava atrás de um espécime raro até vocês aparecerem. Não que eu esperasse achar algo. A criatura que estou procurando é para estar extinta. Extinta? Isso vai ser difícil. Não me diga. Mesmo assim, se estiver lá fora, eu tenho que achá-la antes dos caçadores. Se você quiser, nós podemos ajudar. Seria um prazer salvar qualquer animal dos caçadores. Maia, eu não quero parecer rude, mas nós temos o nosso próprio espécime para achar. A gente pode fazer os dois, Kai. A gente já tá vasculhando a selva mesmo. Nossa, essa selva é muito movimentada. Mookie! Pessoal! O que é isso? É uma longa história. Mookie, tá fazendo o que aqui? Bem, isso é resultado de um ar-condicionado com defeito, viu? Não esquenta não, cara. Quer dizer, mais do que você já estava, você tá salvo com a gente. O que que tá havendo? O que que foi aquilo? Eu não sei, mas ele não vai ficar pra nós descobrirmos. Aguenta firme, vamos te salvar! Isso tá fácil demais. Eles vão me levar direto ao espécime. E aí, será o dia do pagamento. Ai, não! Ai, não! Ai, devagar! Eu tenho medo de altura! Isso é um pesadelo! Por aqui! Eu não chegaria muito perto se fosse vocês. Não sabemos do que essa criatura é capaz. Relaxa, professor. Seja lá o que isso for, tenho certeza que damos conta. Mas pensando bem, você tem razão. Socorro! Socorro! Por favor, não me coma. Eu tô suado e fedido e a minha antena é muito indigesta. Socorro!
aqui. Cadê você, meu filho? Aqui em cima! Oh, mais um momento imprevisível da floresta. Ah, é um pterodáctilo. Eu vou ficar famoso. Aquele buraco em forma de pássaro que vimos. A energia Kairu deve ter entrado no poste enterrado embaixo da terra e regenerado a criatura. A partir dos ossos. Isso explica por que você sentiu a energia Kairu lá. Porque tinha. Pessoal! Não atrapalha a conversa, não. A gente já vai. Não tenho tanta certeza. Pensando bem, vocês que sabem. Se quiserem nos dar o Kairu e ir embora, não teremos que combatê-lo. É você quem deve sair, Zyrus. Antes que as coisas piorem. Ah, é? Mas não vamos a lugar nenhum. Aquele pássaro é nosso. Vamos lá, pessoal. Hyrule, Bash! Aguenta firme, Mu, que a gente vai voltar. E pra onde eu iria? Falei cedo demais. Cadê o pterodáctilo? E onde o negócio daquele tamanho se esconde? Socorro! Mookie! Sai da frente, pirralha! Deixa comigo! Vá buscá-lo! Hã? Eu não vou descer aí mesmo! A gente está chegando, Mookie. Vamos, me ataque. Eu te desafio. Professor Nox, o que está fazendo? A única coisa que eu posso fazer para garantir que essa criatura seja minha. Não adianta, eu tô preso. Eu também, droga de lama. Não, fica, senta, volta. Ei, não que eu seja do mal, mas sabe quanto um colecionador pagaria por um pterodáctilo vivo? Tá bom, talvez eu seja um pouco do mal. Deve ter algum jeito de sair daqui. Alguma ideia? Mas é claro que eu tenho. Vamos explodir esse buraco com um ataque vermelho. Boa ideiazinha. Nós precisamos de uma estratégia Kairu e não de força bruta Kairu. O Boomer tem razão. Força bruta não é a resposta. Nós podemos fazer um buraco na parede e ainda ficar presos na lama. E isso aí é ruim? É, mas se nós juntarmos vários ataques, nós podemos construir a nossa fuga e nos libertar antes de criarmos guerras. O que é bom. Então, o que está esperando? Pare de falar e mãos à obra. O meu abalo sísmico junto com o meu ataque de criatura do mar, junto com o meu... Você tem aquele ataque de tufão irado, né? Você tá de brincadeira comigo, não tá? Ah, seria uma combinação maneira. Eu não acredito que eu tô fazendo isso! Nem eu. E
Ah, eu não acredito que vou dizer isso, mas... Valeu, Xylus. É melhor você não abusar da minha boa vontade. Desafio o Kairu. Agora não, Xylus. Nosso amigo está com problemas e não temos tempo para... Não pense que vai escapar dessa, Kai. Você nos deve uma batalha. Principalmente depois que salvamos a sua pele. Agora está na hora do desafio Kairu. Já que você insiste, desafio aceito. Braços! E o melhor jeito de se derrubar um Barracuda é um ataque veloz. Golpe estelar! Vamos fingir que isso nunca aconteceu. Teletransporte! Vocês, Barracudas, nunca aprendem, né? Ataque de punhais de pena! Replay instantâneo. Adorei o trabalho, Ike. Demolição! Acho que eu vou continuar. Granadas de plasma! Isso não foi legal, cara. Explosão de tração! Eu tenho que admitir, esse foi um belo golpe. Olho bruto! Explosão de magma! Ah, já chega! Agora eu tô fora! Que tal esse ataque combinado? Na próxima! Vocês vão se machucar pra valer! Gente, peraí! Nós demos uma surra nos Barracuda e agora... É isso aí! E eu mal posso esperar pra dar uma lição naquele professor! Nunca mais vou ter que voltar a essa selva fedida! Ei! O que pensa que tá fazendo? Para com isso agora mesmo! Tá legal! Vamos ter que fazê-lo parar! Uau! Belo golpe, Mook! Não me agradeça! Agradeça a ele! Uma relíquia Kairu ao vivo e a cores! Que incrível! É, mas tipo assim, o que, que a gente vai fazer com ele, hein? Eu diria que essa é uma situação oficial de OQBF. O que Baldai faria? Acho que o Baldai nos mandaria pegar bastante energia Kairu para uma nova Força X. E ao mesmo tempo, para que o nosso amigo aqui possa viver em paz. É um bom plano. Legal!
De nada. Acho que meus poderes Kairu estão evoluindo. Bem, foi uma aventura e tanto. Mas eu tenho que ir agora. Tá pensando que vai aonde, professor? Ah, com certeza vocês não vão me fazer de prisioneiro. Isso seria incivilizado. Claro que não. Nós só vamos colocá-lo num abismo de lama até que peça desculpas pelo que fez. Ah. Sou eu ou esse ar-condicionado não tá funcionando direito? Vamos dizer que faz a floresta tropical parecer uma tundra. Acho que o Mookie não consertou. Ei, cadê o Mookie, hein? Desculpas! Eu já pedi desculpas! Eu nunca mais faço isso!